Já, né? Já. Que menino risonho, mamãe. Que menino risonho. Fala pro papai que você é só da mamãe. Você é só da minha mamãe. Fala, você é só da minha mamãe. Fala. Você podia deixar assim, ó, mais pra cá. Tiki, tiki, tiki. Neném godo. Vou baixar isso aqui. Neném godo.